Deixa eu tirar de você assim. Vai ali, mas aqui dá pra tirar o pé. César se posicionando para a decolagem. Sexto salto do Christian. Ali, David. Aeronave acelerando. Parando para sair do chão. Aí, puxa, puxa. Tranquilo. Aí, PQD. Aí, PQD. Vamos de bunda. Parabéns, bem baita salto. O avião Cessna pousou, retornando após o lançamento dos paraquedistas. Chegando aí a aeronave Cessna. E aí, né? Daí. Como é que foi o salto? Tranquilo? Dá a chave aqui. Não vi a filmagem do cara. Não vi a filmagem.